Homens e uma mulher foram presos em Maranguape. Os três estavam aplicando golpes em clientes que saíam de agências bancárias. Era o chamado golpe do baludo. Você já ouviu falar? Então vamos aos detalhes. Está na tela do Cidade 90. O trio formado por Elisângela Silva Vieira, Rosivaldo Correia dos Santos e Mileno Cruz da Silva foi preso por policiais civis no município de Maranguape. A informação que chega para a nossa equipe de reportagem é de que este trio é responsável por aplicar golpes em municípios da região metropolitana. Só na data da prisão, pelo menos dois municípios foram visitados pelos três, Caucaia e Maranguape. O inspetor Wellington Pereira tem mais detalhes a respeito do golpe que era aplicado pelos três. A Polícia Civil acaba de prender o trio que estava há muito tempo aplicando golpes aqui no município de Maranguape. Essas pessoas ficavam nos caixas eletrônicos observando quem sacava algum dinheiro, muita gente do interior, e posteriormente eles aplicavam aí o golpe do baludo. Conforme as informações repassadas pelo inspetor Wellington Pereira, o trio já estava bastante conhecido na região metropolitana de Fortaleza. Já havia aplicado o mesmo golpe por diversas vezes, o chamado golpe do baludo. Seguindo o mesmo modus operandi, o trio abordava pessoas ao sair das agências bancárias. Uma das pessoas ligadas ao grupo criminoso fingia perder documentos ou algo de interesse de um grande empresário. E a pessoa, ao encontrar e fazer a devolução agindo de boa fé, era abordada pelos demais, que afirmavam que ela merecia uma recompensa por ter agido daquela maneira. As vítimas eram conduzidas, então, para a frente de grandes lojas, sempre muito movimentadas. E ali a tal lavagem cerebral acontecia. Quando chegam em frente à loja, eles obrigam a pessoa a deixar a bolsa e argumentam que não pode entrar com a bolsa lá para o setor. E aí fica com a bolsa, a pessoa vai buscar esse prêmio que não existe, e aí eles acabam indo embora com a bolsa e a pessoa não localiza aquele que eles mandaram procurar e não tem prêmio nenhum. Então você que está aí, que foi vítima, procure a delegacia de Maranguape para fazer o reconhecimento. Não sei se será possível recuperar o que você perdeu, mas esses pilantras têm que irem para a cadeia, vão trabalhar, não tá tomando aí as coisas dos outros, induzindo as pessoas a entregar os seus pertences e tendo prejuízos grandes. Tem casa aqui de 5 mil reais, de 6 mil reais. Então você que está aí, essas pessoas acabam de ser presas por uma equipe da Polícia Civil de Maranguape, que tomando conhecimento saiu e aí identificou, já tinha imagens, e aí foi dado voz de prisão no primeiro momento, né, os policiais, e conduzido para a delegacia. Um carro foi apreendido, um Gol que era usado, né, nas operações deles aí, desse trio criminoso, e aí caberá agora à delegacia de Maranguape dar prosseguimento às investigações e ver se agora eles vão para a cadeia, né? Ainda na delegacia de Maranguape, os três suspeitos foram reconhecidos por pessoas que haviam sido vítimas deste golpe em outras oportunidades, ou seja, em outras datas. No município de Caucaia, eles agiram e fizeram um volume enorme. A informação foi trocada entre as delegacias e eles foram conduzidos para a delegacia metropolitana de Caucaia, onde foram ouvidos e a partir de agora ficarão à disposição da justiça. Wander Gomes, para o Cidade 90. Olha, eu fico observando aqui pela foto desse pessoal aí, que foi como suspeito, né, da prática criminosa. É um pessoal novo, mas esse golpe é muito antigo, gente. Esse golpe do baludo, né? Tem gente caindo ainda nisso, pelo amor de Deus. Tem, Evaldo, tem. E é um pessoal novo, né? Que muitas vezes, podendo se especializar em fazer coisas boas aqui para o município, para nosso estado, mas não, prefere ficar agindo dessa maneira, de maneira criminosa aí, tirando dinheiro do povo, pelo amor de Deus, né? Pelo menos foram capturados e aí, de repente, se alguém estiver vendo Cidade 90, quiser ir fazer uma representação lá, né?
pode ir para lá no município de Maranguape, já que a polícia está lá de portas abertas para poder ouvi-los, né, em relação a algum reconhecimento de alguma ação criminosa, golpe do Baludo, outros golpes aí praticados aí por esse trio que foi identificado aí pela polícia, tá certo?